sou de São Paulo, vim pra cá estudar e escolhi a publicidade porque eu acho que tem tudo a ver comigo. Acho que tem tudo a ver comigo, tudo a ver comigo. Meu nome é Ludmilla, tenho 18 anos. Também foi o que eu mais me identifiquei, eu sempre quis escolher publicidade. Vai. Meu nome é Júlia, tenho 20 anos e escolhi o curso porque eu acho que dentro dos cursos de vida longa tem tudo a ver comigo. Mas ainda não sei se realmente o que eu quero. Vai lá. É, não tô, não. Não. Eric, 18 anos. Eu escolhi porque eu acho que eu tenho facilidade em escrever texto e me comunicar já. Vai. Meu nome é Renan, tenho 19 anos, estudei na Escola Estadual em Medina Leal, em Aracruz. Escolhi o curso de jornalismo porque sempre quis, sempre foi minha paixão, gosto de correr atrás do que eu quero, acho que me encanta correr atrás do que diz. Meu nome é Natália, tenho 18 anos e eu escolhi jornalismo pela minha facilidade de escrever e minha vontade de trabalhar com relação internacional, com correspondente internacional. Meu nome é Lorena e alguns professores também me indicaram para fazer essa faculdade devido à minha facilidade de escrever e eu tenho muita vontade de trabalhar na parte de redação. Meu nome é Amanda, eu tenho 18 anos, eu estudava na UFRGS mesmo, fazia outro curso de reopção, né? Eu acho que eu tenho uma opinião forte, eu me acho crítica. Vai. Meu nome é Lívia, tenho 18 anos e eu sempre gostei da área de humanos. É isso. Quero trabalhar na parte de redação também, nem ela. Esqueci o nome disso. Meu nome é Hércules, tenho 19 anos. Eu escolhi o jornalismo porque eu sempre gostei muito de história e muito de esporte, né? Principalmente do futebol, no caso. Meu nome é Milena, tenho 17 anos. E eu gostaria muito de trabalhar na área de jornalismo político, porque eu gosto muito. Meu nome é Karen. Eu tenho 18 anos, eu fui gostando muito de ler, me interessando por cultura, cinema, arte, coisas do gênero. E o jornalismo foi o que acoplou tudo isso. Meu nome é Débora, tenho 17 anos. Quando era criança, eu pegava o microfone na mão, era pra cantar, pra ficar imitando o repórter. Sempre quis ser jornalista, mais pra parte televisiva também. Mas eu sou Giovana, tenho 18 anos. E jornalismo foi a única que me deu a possibilidade de eu trabalhar com cultura, comportamento. Meu nome é Jéssica, tenho 18 anos. Eu gosto muito dessa parte de pesquisar sobre diversos assuntos, sobre cultura, moda, música e artes. Meu nome é Thalita, eu tenho 19 anos. Eu falava que eu queria ser escritora e eu descobri que eu sou apaixonada por literatura. E aí eu resolvi fazer jornalismo por isso também, porque eu adoro história, política, cultura. Meu nome é Bruno, tenho 18 anos, gostava muito da área de humanos e gostava muito de esporte, todo tipo de esporte. Meu nome é André, tenho 22 anos. Desde criança sou apaixonado por futebol, né? Inclusive eu larguei o Juniores lá do CEP, né, para seguir essa carreira de jornalismo. Meu nome é Everton, tenho 19 anos e eu escolhi jornalismo porque sempre foi uma opção mesmo desde a infância. Eu sou Jéssica Mâncio, eu tenho 18 anos e de todos os cursos que eu pesquisei, de todos que eu conheci, assim, foi o que eu mais me identifiquei e achei legal, interessante. Bom, meu nome é Emerson, né, tenho 20 anos e escolhi a comunicação depois de ter passado por outra área porque eu me identificava com o perfil do profissional de educação e comunicação. Meu nome é Lucas, tenho 18 anos, sempre quis trabalhar numa empresa. Eu escolhi a área de publicidade por ser uma que você usa mais a criatividade, assim. Meu nome é Sueli Brandão, tenho 18 anos. E eu escolhi publicidade, comunicação social, porque eu adoro fotografia, edição de vídeo, de fotos. E é isso. Meu nome é Camille, tenho 18 anos. E eu vi o profissional da publicidade e achei muito legal o que ele falou. E pesquisei em casa e acabei gostando. Meu
nome é Thiago, tenho 19 anos. Eu comecei a excluir os cursos, assim, tipo engenharia, tudo que tinha a ver com matemática. Meu nome é Matheus, tenho 18 anos. Eu fiz teste vocacional, aí o primeiro que deu foi publicidade, foi jornalismo. Tudo na mesma área, mas foi publicidade. Meu nome é Thiago e eu tenho 18 anos. Primeiramente eu queria fazer cinema, só que como eu sei que no Brasil essa área é meio difícil, eu acabei escolhendo entre publicidade, eu acho que é um negócio que eu me identifiquei muito. Meu nome é Munira, tenho 18 anos. Eu escolhi publicidade porque eu acho que é uma área que estimula muito a criatividade. Eu gosto assim. Meu nome é Arthur, tenho 18 anos. Eu tinha que escolher um curso no ano passado, aí eu acordei, cara, publicidade. Aí eu pesquisei, eu curti bastante, eu achei que era o que eu gostava já, mas aí eu meio que me encaixei em publicidade e eu escolhi por esse curso mesmo. Meu nome é Tulane, eu tenho 18 anos. Por ser uma profissão, eu sempre vou ter desafios. Eu acho que eu não me sentiria feliz dentro do escritório, fazendo todos os dias as mesmas coisas. Por isso, publicidade, você sempre tem que se inovar. Então, isso é isso. Meu nome é Matheus. Tenho 18 anos. Acho que foi o curso que mais me identifiquei, assim. Uma área assim, que eu acho muito interessante. Meu nome é Adriele, tenho 20 anos. Eu gosto muito assim, de fazer coisas novas, de criar. E também porque eu não sou boa em exatas. E biomédicas também, eu não gosto. Meu nome é Jéssica, tenho 18 anos. E teve aqui uma coisa que me ajudou bastante a escolher, foi a feira de curso que eu não fiz mesmo. E quando eu vi o pessoal de publicidade falava, tipo, tão empolgado do curso, tão bem, que é legal, não sei o que. E eu, poxa, parece realmente legal, e isso realmente me convenceu. Não, não foi só por isso, eu já estava pensando na área, mas... Não, eu já estava pensando na área, mas eles me, assim, tipo, fizeram ter certeza que era isso, porque me parecia realmente bom. Meu nome é Débora. Os testes vocacionais que eu fiz não ajudaram em nada. Eu não vim na feira de cursos da UFES. Publicidade, acho que estimular a criatividade. Eu gosto de trabalhar com essa coisa de edição de vídeo, de fotos. Meu nome é Sibeli, tenho 21 anos. Fiquei na dúvida, audiovisual e publicidade. Aí eu pesquisei um pouco, eu achei que eu me identificava mais com audiovisual. Eu sou Caio, tenho 19 anos. Eu escolhi audiovisual porque é uma maneira de eu passar minhas ideias para as pessoas. Eu sou o Thiago, sou verdadeiro, assim, tento expressar com audiovisual, assim, acho que é mais não complicado, mais simples. Eu escolhi o audiovisual porque foi a área que eu mais identifiquei. Que dia é hoje? Daqui a 4 anos, se você estiver lá. Bom.